E aí, Player 7 trazendo Endless Night, Orb Spider. Tacar aqui pra Inala. Beleza, aranha já era. Agora a jornada. Opa, próximo monstro. Acid Blob. Espada da de longe, vai. Ai, bicho, morre. GGWP. Uma aranha cinza. Fica bastante aqui, hein? Bom, é isso aí. Esse foi Endless Knight. Valeu, falou e até mais.